me chamo Pablo de Oliveira Santos e depois de 4 anos atuando no estado de Pernambuco como promotor de justiça e juiz de direito, tive a honra de retornar ao Rio Grande do Norte e ser empossado como magistrado do Tribunal de Justiça Potiguar. Falando especificamente do curso de formação inicial, tem-se que esse se apresenta como de significativa importância na medida em que revela um processo de transição do juiz recém-nomeado até a assunção plena das unidades jurisdicionais. Ele é composto de um módulo teórico, o qual foi recentemente concluído, e de um módulo prático, o que se iniciou nos últimos dias, sendo que no meu caso e de outros colegas que já foram juízes e de outros tribunais, houve o aproveitamento dessa última etapa por parte da Escola da Magistratura, de modo que já fomos designados e iniciamos as nossas atividades perante as comarcas de lotação inicial. Posso afirmar que o módulo teórico foi muito relevante na medida em que permitiu uma vivência com a realidade do Tribunal de Justiça Potiguar, nos seus mais variados aspectos, desde os sistemas e programas utilizados para o exercício da atividade funcional, passando pela gestão de pessoas, de materiais e de processos, até aspectos relacionados com a hermenêutica jurídica, filosofia do direito, impacto social e econômico das decisões judiciais, até a orientações relacionadas ao relacionamento com os meios de comunicação de massa e o uso das redes sociais. Nesse sentido, inclusive, gostaria de registrar aqui o meu agradecimento à Escola da Magistratura do Rio Grande do Norte por todo o empenho e dedicação que nos foi dispensado durante todo esse período. Um curso de formação inicial realmente de excelência. E a expectativa agora é de se juntar efetivamente ao time de juízes do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte e entregar uma prestação jurisdicional cada vez mais efetiva e célere.